E aí, pessoal? Ei, eu tô tentando colocar um vídeo no YouTube de ontem, mas só que tá meio difícil, gente, porque a internet aqui é muito ruim, é horrível. Comecei a colocar o vídeo já tem um tempinho, agora que tá 5%. Tá falando que vai demorar ainda. Ah, não tá falando mais, mas agora eu tava falando que ia demorar quase 3 horas. Fiz o café da manhã e eu falei de aproveitar, aproveitar, aproveitar. E o Davi que tá aproveitando mais tudo aqui, que o bichinho não para, gente. Nunca vi o Davi assim, hein? E não para. O pai dele tá passeando com ele aqui. Não, vou mostrar pra vocês. A gente tem que ficar todo o tempo correndo atrás do Davi. Pra comer, a gente tem que se revezar. Primeiro eu como, depois o Serkan come. Hoje a gente colocou um desenho pra ir no celular. Ele assistiu o desenho e a gente comeu junto. Pelo menos isso. Gente, esse menininho aqui não para quieto. Faz amizade com todo mundo. Já fez amizade com duas pessoas ali. Né, Davi? Dá tchau pra mamãe. Dá tchau pra mamãe. Davi não quer saber de nada. Só quer saber de passear. Ah, ele quis porque quis esse brinquedo aqui pro pai dele comprar. O pai dele comprou pra ele. Desse tamanho já sabe o que quer. Ele gostou muito desse brinquedo. Mas a gente não compra tudo que ele quer. Quando a gente vê que ele gostou muito de um brinquedo, assim, aí a gente compra pra ele. Né, Davi? Gente, pra mim conseguir colocar o vídeo do Chegamos no Hotel na internet, eu demorei quase 3 horas esperando carregar. Eu não sei, coitado. Esperou quase 3 horas carregar o vídeo. Mas conseguimos. Até que enfim conseguimos aí. Hoje a gente tá fazendo outro vídeo pra vocês. Espero que vocês gostem, pessoas. Foi hora de comer a minha amiga Marina. Ela tem um bebezinho também, mas tá na barriga olha, ainda. Olha. Esse aqui ó, é o marido dela, que tá com o Davi, esse é o irmão Ima dele. Dela. Esse aqui é o Serkan, vocês já conhecem. Esses aqui são amigos dela aqui. E é hora de comer o meu prato gigantesco. Tô com fome, eu tô vomitando, gente, me entendam. É por isso que eu tô com muita fome. O Davi quer ir lá, será que a gente pode ir junto? Pode. Olha, a gente ficou vermelho. Não, tá bom, tá. Foi o último. Parece que ele quer ainda. Olha o Davi nadando, gente. Que menino mais bonito nadando. Que menino mais lindo nadando, gente. Pula, Davi. Pula. Vai. Ele me quer também, vai. Olha o Davi, gente, fica só de boa aqui brincando na coisinha dele, né, meu amor? Menina fugiu. Tá bom. Thank you.
a gente tá comendo, é hora da merenda agora. Café com bolinho, biscoitinho, cafezinho. Tchim-tchim. Cappuccino. Cappuccino, uau. Ó, o Davi tá brincando aqui na piscina. Gente, todo mundo fica bem de ver o Davi jogado na piscina e querendo nadar sozinho. Aí todo mundo vem me perguntar, ah, quantos anos ele tem? Aí eu falo, ah, ele vai fazer 2 anos. E o pessoal fala, ai, que coisa, um menino pequenininho, não tem medo. Não tem medo de nadar não, gente. Só tem medo de pular sozinho na piscina, mas o resto vai nada sozinho normal. Pessoal, tudo bem? Aí a gente tomou nosso cafezinho lá, a gente veio pra aqui pro quarto. Davi dormiu e enquanto o Davi tá aqui dormindo, o Serkan saiu. Aí ele foi aqui no bar tomar vinho e ler um jornal, dizendo ele. Aí eu fiquei aqui com o Davi e aproveitei pra responder alguns comentários no YouTube. E gente, eu agradeço demais todas as mensagens de vocês, todas as mensagens mesmo. Muito, muito obrigada. A gente fica muito feliz com todas as mensagens que vocês escrevem pra gente. Muito, muito, muito obrigada. Bora ver se a gente acha o Serkan por aqui. Serkan, cadê o Serkan? Tem alguém vendo o Serkan? Ele falou que ia sentar aqui fora. Não achei o Serkan. Tá vendo esse carinha aqui andando? Olha o Serkan. Ele tá vindo. Se ele olhar pra cá, ele vai me ver. Bora ver se o Serkan vai andar atrás de alguma mulher. Eu estou espionando o Serkan. Cadê? Sumiu nas folhas. Não dá pra ver mais. Cadê o Serkan? Achei o Serkan. Pegou uma cadeira e sentou ali. Poxa, bem na frente da sombrinha, não dá pra ver a cara dele. Se ele olhar pra outra mulher. Seu safado! Chegou a hora de comer. Só que, eu vou mostrar aqui o lugar pra vocês, tá lotado. Só que eu não posso filmar porque o Davi quer, porque quer bagunçar. Aí eu vou abrir o desenho dele, ele fica quietinho assistindo. Hoje tem camarão, tem carne guisada, tem arroz, eu sei que vai ver o que tem mais. E eu vou colocar o desenho do Davi, porque o Davi quer o desenho dele, ó. O Davi, como sempre, não deixou a gente terminar de comer. Aí o Serkan foi dar uma voltinha com o Davi, enquanto eu terminei de comer aqui minha comida, a comida do Davi. Agora minha vez, aí vou comer, eu vou terminar minha comida, depois aí quero comer um pouquinho doce, com chá ou café, alguma coisa. Amanhã eu fui por dar leite para Davi.